Isso aí, galera, iniciando mais um vídeo aí, tocando fogo, fazendo limpeza de quintal ali, filho de quintal. É isso aí, galera. Fogo. Isso aí, galera. A fumaça, o cara atrai a fumaça. A fumaça todinha vem pra cima do cara. Comenta, dá teu like, compartilha, galera. É isso aí, galerinha. Deixa eu botar esse tijolo aí, Marcelo. Deixa aí, depois eu boto. Ela pra lá, a linha fazendo bem lá no gentil, lá, né? Deixa isso aí que é pra gente fazer um vídeo de malhação. É isso aí, galerinha, o vizinho aí fazendo a limpeza aqui desse quintal. Tá cheio de mato, mas já vou limpar ele, tiver um tempinho. Trabalho muito, fico cansado demais. Aí não dá, né? E agora o homem quer 3 viagens, nunca vi na minha vida. Os caras do dia não aguentam dar 3 viagens, a gente vai dar 3 viagens pra estar morto assim, barbado. Nem a barba eu tenho condição de fazer, tão cansado que fico. Aí inventar 3 viagens pra matar, mano. Caçamba não é pra todo mundo não, viu? Caçamba é pra quem aguenta e precisa. Não é pra se amostrar não. Aí, faço um vídeo assim. Porque eu não tenho coragem de sair mais. Ah, barba, até a barba eu não tenho coragem de sair. Tem amostra demais, mostrado. Tem a mostração. Barba mais sai. É isso aí, galerinha, mais um vídeo aí, tocando fogo aí, fazendo limpeza do canal. É isso aí, é dia a dia da vida da gente, que é assim mesmo. Tô muito barbado, eu vou fazer a barba, cortar o cabelo, mas se dá condição. E chegar a GoPro. Vai me chegar a minha GoPro, tá onde, Marcelo? Tá em Curitiba. Tá lá em Curitiba, eu creio que lá ele venha trazer logo para fazer filmagem agora no carnaval. Fazer conteúdo bom pra vocês. É isso aí, galerinha. Comenta, dá teu like, compartilha. Obrigado aí. Um cheiro no coração. É isso aí, galera. Fogo é fogo. É fogo. Vou uma máquina, mano, ele está tudo aqui. Com uma pá, com uma máquina e uma pá. Queima tudinho, depois eu vou ligar para o outro lado. Podar mais esse negócio aí, comprar mais tijolos.
porque essa chave vai sair, senão levantar mal o mundo, fazer uma porta aqui, ó, pra derramar o lixo aí. É isso aí, galera. Mais um vídeo aí. Mostra aqui, Marcelo, pé de pimenta aqui. Pega a cenoura. Pega uma cenourinha aqui, ó. Pega a cenoura aqui, ó. Famar aqui, dá um grau aqui, deixa bem bonitinho pra você ver. Outro dia, deixa um gracinho e tal. Comprar pimenta, fazer aqui um negócio aqui pra mulher, olha. Aí, galerinha. Aí, galerinha. Aí, galerinha. Olha meu pé de pimentinha, olha. Pimentinha bonita. Mostrei, Marcelo, olha. Olha aí, galera, olha. Como é linda a pimenta. Pensei que não ia dar essas pimentas. Pensei que ia dar malagueta, mas isso aqui não foi malagueta, não. É isso aí, galera, olha. O vídeo. Pé de Chá de capim santo. chá de capim santo e minha pimentinha. É isso aí, galera. No dia a dia, ajeitei isso aqui tudinho, se Deus quiser. Falta real, mas Deus vai me abençoar. Olha os coquinhos aí, tem coco aqui, ó. Tirou, o menino tirou aqui do pé. Olha o pé aí. Cheio de coco. Aqui também, mostra aqui, meu Deus. Cheio de coco aqui, ó. Coco até umas horas. Olha o Marquinhos, tirou desse pé aqui, ó. Tirou desse pé aqui, ó. O rapaz deu uma limpeza. Olha, mostra o coco agora. Os coquinhos aí, galera. Se vocês quiserem um coquinho, tá aqui, viu? Coquinho filé. É isso aí, galera. Certo. Vai queimando tudo. Queima tudo. Coquinha não. Fogo é quente demais. Derrete tudo. Olha. Agora aqui não nasce mais capim mais não, Marcelo. Aqui. Mas nasce que eu toquei fogo aí, ó. Nasce, tem pouquinho não. Para que a terra fica melhor. Para que a terra se cultiva mais. Fazer uma limpeza aqui, vou tirar coragem. É bom quando for no sábado. Pegar, começar a limpar ali, ó. Dali pra ali o cara foi uma placa, né? O cimentinho foi uma placa. Aí de lá até ali, ó. Aí aqui deixar a água caindo aqui, ó. Pra não estar muito molhado. É isso aí, galerinha. Fazer aí, comprar cimento e fazer isso aí tudinho. Faça essas gambiarras aqui, ó. Esse aqui vai sair. Brevemente o prefeito, não sei se o prefeito tá com coragem de fazer os prédios aí. Ou é brincadeira dele, sei lá. Era pra ter, já tá feito, tem que derrubar isso aqui tudinho. Isso aqui vai ser tudo maré. Isso aqui a gente tá morando aqui na maré. Isso aqui é maré, mas vai ser tudo mudado. Agora só ri porque demora demais para morar lá, nos prédios. Demora demais. O prefeito não tem palavra, não é homem. Prefeito fraco do caramba. O prefeito é fraco, porque se fosse aquele outro prefeito já tinha feito isso aí. Fica atrasando, dizendo que é dinheiro. Que dinheiro? Dinheiro é da nação, dinheiro já é certo. Esse político safado quer dizer, não, dinheiro. O dinheiro é da nação. O dinheiro é da nação. O dinheiro não é de político não, o dinheiro é da nação. O dinheiro é do povo, o dinheiro é do povo. Ele tem que fazer qualidade. Pra quem inventa? Pra quem inventa ser prefeito? Se não aguenta, corre, pô, sai. Faz feito eu tenho 48 anos, trabalho de caçamba. E aguento trabalhar até hoje, até pra me aposentar. E porque vocês têm um poder na mão e não têm capacidade de exercer. Então corre, porra. Não aguenta, abre. Não aguenta o babado, não entra, porra. Se entrar é ou matar ou morrer. Mesma coisa é o político. O político tem que entrar pra ganhar, porra, pra ajudar a população. Né? O povo já é pobre, já é humilde. O cara não quer ajudar a população. Quer dinheiro. É um olho grande da forma.
é feito ladrão. Ladrão é um olho grande da bexiga. Quanto mais tem, mais quer. Encerrando esse vídeo aqui, galerinha, desabafando aí, é isso aí. Comenta, dá teu like, compartilha.